Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. BMW G310 versão Rally. Ela é 2324 nessa linda cor marrom. Ela tem apenas 1011 km rodados, em estado de zero, único dono, revisada e com garantia e procedência Max Motos. A primeira revisão já foi feita, ainda a segunda e a terceira revisão pela BMW ainda é gratuita. Essa motocicleta em estado de zero, frenagem dianteira a disco em ABS, frenagem traseira a disco em ABS. Ela tem 34 cavalos de potência, seu tanque de 11 litros, uma média de 25 km por litro. E onde você encontra essa GS 310 é aqui na Max Motos. Estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, número 849, Vila Progresso, Guarulhos. O meu WhatsApp é 946602011. Aqui na Max Motos nós temos a opção de parcelamento no cartão de crédito até em 18 vezes, com uma taxa bem diferenciada do financiamento. Também temos financiamento pelo Banco Safra, Banco Bradesco, Banco Pan, BV. Conte conosco, conte com a nossa equipe. Max Motos, sua motocicleta está aqui.